Então foi o único lance com cara de contra-ataque que o Palmeiras teve. E é o que tem que potencializar mais o Rony, poder receber essa bola em profundidade. Muito bem, aí a análise do Rafael Oliveira, nós vamos fazer um intervalo, já já voltamos aqui pela Conebol TV. Acredite sempre. Patrocinador oficial da Conebol Libertadores. Você vê que tá xingando lá embaixo. Cadê ele? Lá embaixo vem o Vasco. Vasco é o quê? Hã? Deixa eu usar? Hã? Ele perdeu, né? Não tá vendo nada, hein? É dois jogos ou um jogo só? É eliminado? Depende. É um jogo só. A primeira fase é um jogo só. É? Mas eu tô no ranking, porque eu tenho mais pontuação no ranking e eu jogo com empate. É fácil de quem? Se tomou um gol, nós vamos escutar daqui. Manada. É de mim, é baixo, tá mesmo, é? Olha o zagueirão aí. É lateral? É zagueirão, lateral. É bom, né? Capu. A seleção que eu vi jogar é... Melhor. Bom. Vai jogar sério, rapaz. Tá pura boa, né? Fica brabo, aí o Vasco faz um gol e claro! Pode ser um gol mais quente, né, Liz? Pode ser de gol de conto, ele só quer um golaço.
Já vai. Aí? Um, dois. Vem pra cá. Tá disso? Primeiro. Hã? Primeiro. O militar foi tomar água. Primeiro com a rafa. Esqueceu. Será que vai vir pra mim o mesmo goleiro aí? Quem é goleiro? Santos. Não. É que o nosso goleiro tá um vacio do cacete, hein? Viu, perdoe? No domingo? De volta tá pior que o moleque novo. Viu? Dois vacios dele? Fala uma semana não joga não? Meio de semana não joga não? Ué? Você tem Copa do Brasil, não tem Libertadores, não tem coisa não? Olha isso, pai! Eu passeando com o boneco! Ah, é? Onde foi? Esqueceu. Tem um piripipi no cara, o cara foi no banheiro. No banheiro não voltar mais não. É virar mesmo. Já voltou do banheiro. Nós estamos de volta, estou de volta, né? É. Tá descansadinho? Ô, tá descansado? Não! Ai, que Deus que deu.
Sim. Ai, meu Deus, tem que ir.